Do Fé e Crochê. Agora eu vou ensinar a fazer essa florzinha aqui. Eu já tenho feito ela no meu canal, mas eu vou ensinar como é que vai fazer. São três carreirinhas de pétalas, ó. 1, 2, 3. Aí aqui, essa aqui de trás, ó, que eu tô fazendo por último, vai ser as nossas folhinhas. Eu, como já fiz essa, vou só fazer a iniciação para vocês verem como é que eu faço, tá bom? Já eu venho para mostrar o passo a passo, tá bom?